foto sua? Não vai Não, pegar? tá filmando. Ah, tá filmando? Deixa eu filmar aqui. Quem tá filmando? Marquinhos. E aí, Ele Lucas? ficou comendo os matinhos que tá ali, ó. Fazer um... Você tem um pensamento, uma reflexão aí? Que eu não quero queima. Essa foi uma boa reflexão. Não esperava menos de você. O teu celular é bom pra fumar, Marquinhos. Fale isso que eu tô comendo inventar, cara. Do coração. Morrendo aí, campeão. Ela tá pegada que vai dar aqui agora. Oi? Sobe. Vai fazer. Não, a vela descansada. Madeira vai Ah, é? Fez pra ontem. Tá lesadão? Parece que é fogo de artifício. Fumaça, ô, piada. E aí, malucão, tá na bad? Não, panorâmico, pode crer. Tem que dar um... Oi? Registro, registro. Tem que registrar os bons momentos. Olha, fogueira. Não? Tá cheio de planta? Não. É, fagulhas. É, então, tô pensando que essas fagulhinhas... Nossa, agora entrou um bagulho no olho. O fogo é muito rápido. Charlie Brown. Tem que entrar numa parada assim, né? Pra salvar alguém. Tipo, aqui já é foda, né? Pegar fogo? Ah, esse. Os bombeiros também vai, né, cara? Aqui Bombeiro já é é herói. foda, né? Então. Tem isso agora. Ah, o Lucas fica fazendo pirotecnia. Vou caçar mais de um milho. Eu pensei que eu ia me queimar, vou me queimar tudo. Muito. Vou queimar minha cara. Felipe mesmo. Deixa o menino jogar. Tem uma outra tora ali. Essa brasa tá massa. Girinos. Girinos voadores. Thiago, quer ligar pra fogueira? Quer ligar pra fogueira? Naquele sábado.
Ô Marquinhos, você vai cantar? É, ainda me lembro bem Daquela quinta-feira, yeah. É um reguezinho. Nossa, meu olho tá ardendo já. Tem uma paleta mais mole? Vai queimar o certeza. Era... Tá bem, viu? Ah, tá, Rafael. Quem teve ideia da fogueira foi um cara esperto. Foi o Lucas. Eu vou falar que eu não acreditava nessa Dá fogueira. pra sentar em volta aqui, pá. Um pouco das ideias novas. Lugares de onde viajei. Se ela botar fé na minha história, que é de bate dentro do coração. Vai dar certo? Você quer uma Só guerreiro de alma boa pode merecer. Se ela parou, eu sorri. Nossa, olha que da hora. Da hora. O que nós somos? Roots? Putz. Ruas de Fogo. Não tem mais as historinhas, madeira? Sim, mas vou jogar com os pallets, velho. Cara, esse vídeo vai ficar muito legal. Lembrei de uma. Qual? Mas pega fogo. Oh, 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 my brother. My brother. Oh, oh, oh. A ideia lá fugia solta, subia a manga. Segura aí que eu vou fumar um cigarro. Nada social, no valor da luz. Caneta em papel, ideia fugia, era o outro cotidiano, era o outro cotidiano. Espaço é curto, quase um curral, na mochila amassada, uma quentinha abafada, Deus é pouco, é quase